This is what I do. I sit on you. Sit on you. Sit on you. This is what I do. I sit on you. Right on your lap. 3, 2, 1, go! Eita porra. As colinas tão distantes, os Teletubbies vêm transar. Vai tomar no cu! Dois. Dois. Três. Sua piranha. Quatro. Quatro. Quero que o mundo se acabe buceta. Quero que o mundo se acabe buceta. Quero que o mundo se acabe buceta. Só pra eu morrer no tempo. Pode ir lá e denunciar. E aí, novinho, o Zé já tá chegando. Nome do boneco é Zé. Esse nome eu que di. Desde pequenininho, senta no Zé, pois senta com carinho. Sarra no Zé, pois sarra com jeitinho. Ah, merda, porra! Merda! Vai, eu sou caralho! Ah, onde que caiu? Sabe o que ela quer? Tava no Flux, avistei a novinha com bafo. Sabe o que ela quer? House, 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 ela quer house. House, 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 ela quer house. Tava no Flux, avistei a novinha com bafo. Sabe o que ela quer? House, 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 ela quer house. Te dou o house todo.